Fala pessoal! Pessoal que é inscrito no canal, vem chegando aí, já vai começar a live, tá bom, pessoal? Deixa eu compartilhar aqui, já vai aparecer a imagem para vocês aí, tá? Fica tranquilo que já vai aparecer a imagem. Nós só estamos terminando de se ajeitar aqui, tá bom? Já vai chegando aí, vai deixando o like para nós. Vamos fazer uma sanfonada aí para vocês aí. Live em casa, o nome dessa live nossa aí. Beleza? Vamos lá, deixa eu botar a imagem para vocês aí. Cadê, cadê, cadê? Tamo aí na área. Aí, coisa boa. Vem chegando aí, pessoal. Aí, ó. Como é que vocês estão aí? Boa noite para vocês. Boa noite pro pessoal aí que tá assistindo nós aí. Beleza? Boa noite, boa noite, boa noite. Vem chegando aí. Pessoal que vem chegando agora aí no nosso canal, já se inscreve no canal se não é inscrito, deixe seu like, deixa o joinha aí para nós, para estar fortalecendo o canal. Deixa eu estar mudando aqui, gente. Vou mudar aqui o lugar que eu tô aqui.
Pera lá que nós vamos mudar aqui. Vamos dar uma mudadinha aqui nesse cenário aí. Minha produção não tem mais, gente. Eu trabalho sozinho, viu? Não tem produção, não. Não tem ninguém pra me ajudar. Vocês aguentam um pouquinho aí. Aí, ó. Eu vou mudar esse lugar aqui. Aí, voltei, tá? Cadê, cadê, cadê? Voltei. Isso! Acho que aqui tá melhor pra mim, sabia? Tá bem melhor aqui, ó. Deixa eu aumentar mais a luz aqui. Aí, ó. Acho que tá bom aí, né? Não sei se tá muito escuro, sei lá. Acho que tá bom. É, boa noite, meu amigo. Parabéns pra tocar bem assim, tá? Lá do Triângulo Mineiro, nosso amigo Carlos. Um abraço pra você, Carlos. Aquele abraço. Daqui a pouco nós vamos fazer um hino aí da Harpa Cristã aí pra vocês aí. Roseli. Roseli tá na área aí. Aquele abraço, Roseli. Ali, ó. Acende essa luz aí pra nós, ó. Chegando aí, vai deixando o likezão aí pra nós, pra tá fortalecendo esse canal aí nosso aí, gente. Estamos ao vivo hoje, quarta-feira. Tá chovendo muito aqui pra nós, rapaz. Pensa numa chuva aqui, gente. Tá bem chovendo, hein? Nossa, que boa essa sanfona. Thank you.
aí, pessoal, Gutierrez Oliveira, um abraço para você aí, gente, que vem chegando aí, vai deixando o like, gente, vem chegando, vem chegando, vem chegando aí, vai chegando com nós, vai acostumando com nós. Pessoal, como é que tá aí a minha qualidade de imagem aí? Eu não consigo enxergar aqui que eu tô sem a minha televisão. Eu acho que tá boa a imagem, não sei. Tá escuro, hein? Tô pra dizer que tá escuro. É igual eu falei pra vocês, meus amigos. Eu não tenho produção. Aqui é tudo eu que faço, viu? Eu não tenho ninguém pra ajudar. Tem ninguém pra ajudar. Tem ninguém pra me ajudar aqui. Eu não sei se... Vocês falam aí pra mim se tá claro, se não tá claro. Eu tô achando que tá meio escuro aqui, não sei. Vou tentar trazer mais perto aqui para ver, né? Tem produção não. Aqui nós aqui é assim. Na hora de pagar a conta é nós que paga. E na hora que ajudar, ninguém ajuda nós. É assim mesmo, gente. We'll be right back.
Aê! Tem uma cortina fechada ali, eu precisava abrir aquela cortina ali, ó. Tem uma cortina fechada ali, não tá dando prioridade pra mim aqui, ó. Ivo Campanha, um abraço. David Israel, Adrian Gabriel, Walter Natureza de Minas, muita gente boa aí, muito parceiro aí da Sotop. Otávio Batista, Valdeir Viana dos Santos, boa noite. Nossa, mas tem muita gente. Alceu, Roseli, Gutierrez. Deixa eu ver quem mais. Só tem mensagem do Roseli aqui, meu Deus. Carlos Pereira. Tem muita gente. Carlos Pereira. Muita gente aí, ó. Tamo aí, gente. De Rio Claro, um abraço pra você aí, meu irmão. Já tocamos o fundo da grota, hein, Davidson? Daqui a pouco eu vou repetir pra você aí. Mas essa aí nós já fizemos. Cavalo Preto, vamos fazer agora. Thank you.
Feijão queimado, um pedacinho lá pro meu amigo, não consigo enxergar aqui, hein? Carlos José. Assim pro Davidson lá que pediu pra mim, lá de Rio Claro, pediu fundo da grota aí, ó. Carlos Batista, aquele abraço para você, Carlos Batista. Thank you.
amigo Jonatas Amorim. Eu tô pedindo nessa acordeão toda skin aqui. Ela é o único dono, tá, gente? Ela foi único dono. Tá bom? Quem comprar essa gaita é uma gaita de único dono. Ela tem... ela tem já aqui uma captação já dentro dela, tá? Alça boa, no ônibus baixo, tem estojo. 15 mil reais, frete por conta do comprador. Quem tiver interesse aí... quem tiver interesse pode vir falar com nós aí, beleza? Quem não tem interesse, faz favor, nem vem. A gente pede assim porque tem uns que... desculpa falar, mas tem uns caras que vêm pra ofender a gente, né? Uns boca aberta. A boca aberta, já viu falar que às vezes a boca aberta, daí é... engole sapo. É, tem uns boca aberta aí. Não é vocês, né? Só falando que tem, né? Não quer comprar, não tem problema. Só não vem ofender nós, tá? Que nós não ofendemos ninguém. Gilmar Coerichi, aquele abraço pra você. Quem gosta do fandango da Doralice, vou fazer um pedacinho pra vocês, ó. Se achar que eu mereço um joinha aí, vai aqui embaixo na descrição e deixa o joinha aí pra nós, pra tá fortalecendo nosso canal aí, gente. Ai, tá um frio lascado aqui, nós estamos aqui tocando sanfona. Thank you.
Essa música é antiga, né? Música boa, gente. Quem gostou dessa sanfonada aí, deixa o like aí, deixa o joinha aí pra nós. Valeu! Deixa o like aí, deixa aí. Se você não é inscrito, se inscreva. Se você quer comprar um acordeon comigo, nosso telefone tá lá em cima na tua direita, lá, ó. Lá em cima, tá vendo? Telefone, WhatsApp, chama a gente lá. Vamos negociar um acordeon, faz a cotação. Se você tem troca aí, quer fazer uma troca, chama a gente lá, a gente faz a troca com você também. Quer parcelar, veja o que, que você quer fazer, né? Beleza? Deixa eu ver aqui, ó. Nosso amigo Fabrício pediu uma do Mirim, vamos fazer um pedacinho pra ele. Thank you.
Amigos, eu vou falar uma coisa para vocês por experiência, viu? Não é porque eu tô vendendo essa sanfona aqui não, mas essa Toda Skin tem algo especial nela, hein? É diferenciada de som, de pressão, de fole, resposta. Essa sanfona aqui é muito boa, cara, muito boa mesmo. Teclado alinhadinho, tudo funcionandinho, muito boa a sanfona, hein? Violino bonito, ó. Terezinha, Piauí.
Deixa o like aí pra nós. Quanto like a gente já tá aí, gente? Deixa o joinha aí pra nós. Já vai dar quase uma hora de live aí já. 98 likes. Falta 2 likes pra dar 100 likes. Eu tô com as costas doendo aqui, gente. Porque tá um frio lascado aqui, velho. Onde eu tô aqui, rapaz do céu. Essa parte que eu tô aqui tá uma parte gelada. Ô, Otávio Batista, amanhã chega a sanfona aí, Otávio. Ê, cabra macho, amanhã você, a hora que chegar aí, você já desembala essa sanfona, faz um vídeo aí pra me postar aqui no canal, hein, homem. Tomara que chegue tudo certinho, se Deus quiser aí. Ê, coisa boa, gente, aqui, Super 6, boa, passado do mundo. Que isso? Coisa boa, hein, gente? Pessoal não tá conversando muito hoje, já que estão jantando, né? Deixa aqui o... Eles deixam aqui o couro comendo aí e vai jantar. Eita, coisa boa, gente. Deixa eu ver aqui se passou alguma coisa aqui. O rapaz pediu aquela música ali pra mim. Tem umas músicas que a gente não toca, gente. Não é porque a gente não quer tocar, não, tá? Que a gente não conhece, né? Tá bom? Thank you.
do céu! Essa sanfona é boa, viu? Você que procura uma sanfoninha 100% aí, você que pensa assim, ó, quero fazer um investimento, comprar uma sanfona para ficar com ela o resto da vida. Quero uma sanfona vermelha que brilha, uma sanfona de cor bonita. Quero uma toda skinny, porque geralmente elas são mais leves. Super 6, que é o mais desejado do povo, né? Super 6, olha ali, ó. Aqui, ó, Super 6. Baixaria alinhadinha. Pressão de fole total, fole original ainda. Teclado amarelinho, alinhadinho. Bandoneão, ó. Clarinete. Basson. Tá afinadinha, viu? Natural Master. Violino. Muito bonito o timbre dessa sanfona, que é lindo o timbre dela. Clarinete, ó, que bonito, ó. Aqui, ó. Baixaria também funcionandinho. Funcionandinho, gente, tem alça boa, tem estojo, tá afinadinha, tá bonita, pressão de fole, celulóide original, tá? Nossos instrumentos aqui, tem gente que liga e às vezes não assiste direito nossas lives, pergunta, mas essa sanfona tá afinada, tá original, não sei o que, etc e tal, aí ó,
Aqui, ó, o que eu mostro, ó? Ela já tem captação nela aqui, ó. Tá vendo? Já pode ligar aqui o teu plug aqui. Tá, beleza? Fechinho de fole bom. Alça larga lá do nosso amigo Itamar das Alças. Sanfona tá brilhando, gente. Tá estado de nova. Um acordeão dos anos 66. 65 ou 66, eu acho, se não me engano. Tá bem afinadinha, tá bonita, tá 100%. Você que quiser comprar o instrumento aí, tá impecável essa acordeona, tá bom? Nosso telefone WhatsApp tá lá em cima. Para quem vem chegando agora no canal, já se inscreve no canal. Quem não é inscrito, ativa as notificações, compartilha esse vídeo com teus amigos e deixa o joinha para nós, que é muito importante. Nós estamos rumo a 50 mil inscritos, tá bom? 50 mil inscritos nós estamos. Então, você que quiser comprar esse instrumento, belo instrumento, lindo, maravilhoso aí, ó, show de bola, tá ok? Segue a gente aí nas redes sociais, aí no Facebook, no Instagram, tá ok? Amanhã tem mais live, tem mais vídeo, agora nós já fizemos uma hora de live aí pra vocês. Quem perdeu a live pode voltar no começo aí, assiste aí, tá bom? Obrigado pela presença de cada um de vocês aí, Deus abençoe cada um de vocês aí, o trabalho, o lar, a casa de cada um. Valeu, com Deus, gente!